Chegou o momento Fórmula Veículos. André, me explica, não tem bola branca hoje? Não, hoje é preço no chão, realmente no chão. O chefe chegou e falou assim, tá aqui o que você, a loucura que você vai fazer aqui. Isso aqui é coisa de última hora, mas gente. Mas tem que ser tão bom ou melhor que bola branca, tá bom? Pode ter certeza que é preço imbatível. Certo, então vamos começar? Quero vamos ver começar preço com no chão. Esse Peugeot 206 1.4 aí, 2008. Confira esse carro aí, tá maravilhoso, branco. Muito novo o carro. É um carro para você rodar no seu dia a dia, econômico, de seguro e manutenção barata. Olha só o preço desse carro. Manda! De R$18.990. No chão! Preço, ó, no chão. R$14.990. Tá certo, olha o descontaço. E tem parcelinha nele? R$399 com uma pequena entrada. Uma entrada com parcelas de R$399 num Peugeot 2008. Carro bonito, branco, aqui, ó, pra você conferir de pertinho. Com certeza. Agora vamos de Uno Vivace 2013. Esse foi sucesso de venda semana passada, tá? A gente anunciou ele muito barato aí e tem algumas unidades ainda em estoque, certo? Certo. R$25.490, que é o valor de tabela dele. Olha só, por R$21.990. Gente, é 2013, com 18 mil quilômetros. Preço realmente... No chão. No chão, ali, parcelinha ó. Nele. R$499 com uma pequena entrada. É o Uno 2013 para você chamar de novo, meu amigo. Venha conferir, viu? Isso é 2013, é isso mesmo. Agora que é um carro realmente barato mesmo. Bem tá procurando um carrinho aí, fala, poxa, eu quero pagar um carrinho à vista aí. É um carro bom, um carro que tem airbag duplo, tá? Um carro que tá com 4 pneus zero, pintura em perfeito estado. Um carro que eu atesto a qualidade dele, dou garantia na qualidade desse carro pra você. Tá, e o Clio? É o Clio. De R$10.990, que é a tabela dele, por R$7.990. Um Clio por R$7.990. É preço o quê? Preço no chão. No chão, foi e pro chão. E parcelinha lá embaixo, tá? Ah, tem parcelinha nele também, vamos lá? 48 parcelinhas de R$259 com uma pequena entrada. Parcelinha de 200 e quanto? E R$59. Que é isso? É Fórmula Veículos. Lembrando que tem a loja aqui na Domingos Pacheco em Silva e também a loja na Avenida Brasil. Estoque ainda maior. Maior agora, dobrado o estoque. E muito carro bom e barato pra gente e aí. Preço no chão. Preço no chão. Vamos de Gol City aí, o 2003. Esse carro, ó, é raro, tá? É 8 válvulas, é original de fábrica a álcool. Ótimo. Esse carro chega a fazer 15 km por litro de álcool na estrada. Que é isso? Muito barato o carro. Econômico. Econômico, bonito. Esse é o verdadeiro bom, bonito e barato, tá? Tá, você tem preço no chão? Preço no chão. Vamos lá. R$14.990 por... R$11.990. Pronto, foi lá pra baixo o preço. E parcela nele? R$339 com uma pequena entrada. Essa eu não viu errado não, parcela de R$339. Dá pra facilitar essa entrada, André? Com certeza, no cartão de crédito parcelado até em 5 vezes sem juros. Sua moto, seu carro mais barato, avaliado, com parte de pagamento, com preço muito justo. Certo. Entendeu? A gente vai pagar um preço bacana no seu carro, na sua moto. A gente vai valorizar o seu patrimônio aí, tá? Fórmula Veículos. É só aqui. O nosso endereço, posso falar o nosso endereço? Já vamos agora. Aqui na Domício Pacheco Silva é a loja 1, tá? Uhum. Número 565, no Jardim Campos Elíseos, e o telefone nosso, o 19-3296-2132. Tem loja também na Avenida Brasil, isso, certo? Você não pode esquecer, hein? Isso. Vamos de Palio 1.4 ELX. Simbora. O carro tá muito conservado. Tá mesmo. Ar-condicionado gelando, tá? Opa. Direção hidráulica, motor 1.4, computador de bordo que mede consumo, sério? Tempo percorrido. O carro é muito bonito esse carro. Tá show esse carro, hein? Preço de mercado, R$24.990. Vamos jogar no chão esse preço? Preço no chão, R$18.490. Que é isso? R$18.490. Preço de Palio básico do mesmo ano dele, 1.0. Parcelinha nele, tem? R$479 com uma pequena entrada. Acredite, a entrada facilitada, hein? Vamos lá? Agora um carro top aí, ó. Essa Air Cross 2013, tá? O único dono. Esse é show. O carro tá em perfeito estado, está de zero esse carro. Muito nova, completa. Certo. Airbag, ABS, som, até as bússolas no painel. É 2013? Muito... 2013 esse carro. Que é isso? Um novo carro. Preço de tabela desse carro, R$49.490. Ó, Zé, certo. Presta atenção aqui, ó. Precinho, vai pro chão. R$5.000 de desconto nesse carro pra você. Olha só, quanto? Uma pequena entrada que pode ser usado na troca e 48 parcelas que não chega a R$1.000. Oh, é 999. E com R$5.000 de desconto, não, mostra que quiser. Tudo preço no chão no aqui chão, na Fórmula Veículos. Já derrubar no chão mesmo. Última oferta desse bloco, vamos, vamos lá? Vamos lá, de Scenic 2.0, vem tá? Chegando. É uma RXE 2.0, completa com airbag ABS, roda de liga, farol de neblina. O carro tá muito conservado pelo ano dela, por ser uma 2001.
Certo. Tá? Preço de mercado, 19. Vamos jogar no chão? Preço de Celta básico, 14.990. Foi pro chão, parcela. 449 com uma pequena entrada. Certo. E é o seguinte, você liga pra cá, aprova a sua ficha por telefone, faz o seu cadastro e você vai buscar a pessoa... Na sua casa. Olha só que show de bola, é Fórmula Veículos. Lembrando, loja na Domingos Pacheco e Silva e também na Avenida Brasil. Isso mesmo. Vamos chamar? Vamos chamar. Vem, preço lá no chão. Chão na Fórmula Veículos, é descontaço, André. Descontaço de até 5 mil reais. Interessante, qualidade lá em cima. Maravilha, vamos começar? Vamos começar do Blue Adventure ali, completa, show, certo? 2005, você quer um carro para passeio, para trabalho, ela tá muito conservada esse carro. Certo, vamos lá. Esse carro eu vou fazer de 29.990. Manda. Presta bem atenção nesse preço, tá? 29.990 é o preço de tabela dela. Por apenas R$25.990. Foi lá pro chão o preço. Tá aqui, ó. Caiu parcelinha, o preço. Quer saber a parcelinha disso? Quanto? Aqui? Você vai me dar uma pequena entrada e mais R$689 de parcela em 48 vezes. E a Doblô tá bonitona, branca, tá maravilhosa, espetáculo, tá? Hein? Agora vem chegando que tem mais. Vamos chegar aqui, ó. Vamos chegar pra esse prisma aqui, ó. Esse daqui? Esse prisma ali tem direção hidráulica, tá? Certo. Ele tem conjuntos elétricos, ar quente. É, desembaçador traseiro, preço lá Manda. Embaixo, qualidade lá em cima. Vamos lá. R$23.990 é o Esquece. Preço de mercado dele, esquece isso. R$21.990, uma pequena entrada e R$499 de parcela nesse é isso carro mesmo. Que tá impecável, gente. Eu quero que você venha conferir, porque o carro realmente tá novo. Quatro pneus novos, único dono o carro tá perfeito. Ótimo. Você que procura o Prisma, seu Prisma tá aqui, tá? Pra família, perfeito, hein? Agora, vamos lá? Vamos com um pouquinho mais baratinho aqui, mas um carro novinho também que eu tenho aqui. Classic. Classic LS, ele tem rodas, ele tem farol de neblina, tá? Valor de mercado desse carro, R$21.990. Preço no chão Fórmula Veículos, R$18.990. Caiu, despencou. Parcela de moto, muito barata, R$449 para você andar de carro 2011, gente. Classic, que é espaçoso também, legal, hein? Lembrando que o estoque Fórmula Veículos está ainda maior, porque são duas lojas aqui, com do Domingos Pacheco e Silva e também Avenida Brasil, então agora tem carro para escolher. Acesse o Clicar Seminovos ou o site da loja, formulaauto.com.br. Todo o nosso estoque à disposição, atualizado diariamente. Tá? Maravilha! Vamos de Gol Trend? Olha, tá bonito, hein? Tem direção hidráulica, tem limpador e desembaçador traseiro, vidro, trava elétrica, alarme. O carro tá maravilhoso, a cor bonita. Maravilhosa, tá? Valor de mercado por aí, que você vai ouvir aí 24. Vai achar um baratinho de 23,5 aí, que não tem a mesma qualidade do nosso. Se achar. Preço no Fórmula chão? Veículos no chão, R$21.990. Esse vai até voar. Mas se voa. E outra coisa, viu? Parcelinha nele. R$499, não chega a R$500. Olha, com aquela entrada que pode ser facilitada, né, André? Com certeza. No seu cartão de crédito até em 5 vezes sem juros e o seu usado muito bem avaliado aqui como forma de pagamento. É Fórmula Veículos, gente, mas não tem Milan não, hein? Não tem Milan, tem muito mais oferta aqui, ó. Vamos começar com esse Honda, que tá lindo, maravilhoso, perfeito o carro. Ele é automático, completo, funciona tudo nesse carro. Certo. Preço por aí no mercado, nesse estado de conservação, R$19.500. Lembrando que é automático, né? Tem airbag. Automático, airbag, ABS, o carro é completinho, tá, gente? Certo. Vamos jogar no chão o preço? Preço de Gol 1.0 2001, R$15.990. Foi. Olha, até voou o papel. E parcela? Parcelas de R$499. Maravilha, show de bola. Vem chegando que tem mais estoque ainda maior. Com e você certeza. Confere no nosso site também, clicarseminovos.com.br com condições especialíssimas. Simbora. É um carro maior, a família cresceu, 7 lugares. Achou. Eu tenho 3 afilhas aqui na loja, mas eu vou anunciar essa daqui que tá com preço realmente barato. Mano. Preço certo. No chão. De R$33.990 por R$29.990. É 2008 e tá completíssima. Ela é elegante, ela tem airbag, ela tem ar-condicionado digital, ela tem bancos de couro, ela tá muito bonita esse carro. Joga no chão, André. Manda pro chão. R$699 com uma pequena entrada. Maravilha, aí ficou bom demais. Uno? Com 10 mil quilômetros, tá? Presta bem atenção, 10 mil quilômetros esse carro aqui. Estado de zero, 2013. Preço de mercado, R$21.000. Certo.
Preço Fórmula Veículos, R$18.990. Ótimo. Tem parcelinha nele? R$399. É realmente no chão essa parcela, despenco. Tá? Despencou. Vamos lembrar os dois endereços, os dois telefones Fórmula Veículos, vamos que lá. É muito importante? Aqui é a Avenida Domício Pacheco Silva, número 565, no Jardim Campos Elíseos. O nosso telefone é o 19-3296-2132 e o nosso site, formulaauto.com.br. Loja também na Avenida Brasil, você liga pra cá, já faz o seu cadastro por telefone, cadastro aprovado, você vai buscar a pessoa. Na sua casa. Maravilha, e aqui ó, preço assim ó, tudo no chão. Tudo no chão, despencou tudo aqui. Vem, aproveite a Fórmula Veículos. Fórmula Veículos da Avenida Brasil, o André quer apresentar uma pessoa muito especial, é isso, André? É isso aí, o nosso querido Júnior aqui, o gerente da loja. Eu vou pedir para vocês virem aqui procurar pelo Júnior aqui, que ele vai ter um brinde e uma oferta especial esperando por vocês aí. Pronto, fechou o negócio, tem presente e eu quero saber o seguinte, Júnior, aqui nessa loja você também está colocando o preço lá no chão? Aqui nós estamos colocando ele no mesmo nível de lá da Domício, estamos colocando ele lá embaixo para trazer vocês aí para cá e fazer um bom negócio para todo mundo. Pois é, esse é o Júnior. Veio pra loja Fórmula Veículos na Avenida Brasil, pode falar com ele. Tem pode presente ir. Se fechar negócio, tem preço lá no chão. Júnior, brigadão, que eu sei que você tá na correria. Tem cliente pra atender. É, tá certo, obrigada. Vamos de oferta, vamos, André? Vamos de oferta. Eu quero deixar uma coisa bem frisada pra você. Certo. Você vindo aqui procurando o Júnior aqui, você vai ter um presente especial comprando o carro aqui na Avenida Brasil somente esta semana. Então anota o nome dele, é Júnior. Pode procurar que ele tá aqui. Vamos lá? Vamos começar de oferta. Vamos começar desse 206 com preço lá embaixo. Opa! Preço lá no chão, ele é um dos 206 2007, certo. Motor 1.4 flex completo, esse carro tem ar, tem direção, vidro, trava elétrica, ótimo. Duas portas. Aqui está marcado de R$20.490 por R$18.490, né? Certo. Eu vou baixar isso daqui. Mas vai despencar ainda mais? Vai despencar, isso daqui é lá embaixo. R$15.990, Zé. R$15.990, é isso aí. Foi pro chão e vai dar briga nesse vai carro, dar briga, porque ele tá ó, completinho. No chão mesmo, no chão. Qualidade lá no alto e preço lá embaixo. Tá certo. Parcela tá R$439 aqui, vai para R$369. Com uma entrada, parcela de R$369, isso é isso? Isso aí, uma entradinha pequena, viu, gente? Pode vir aqui pra Fórmula Veículos da Avenida Brasil, que o preço tá no chão de verdade. É isso aí. Que mais vamos de Courier aí, você que tá precisando de um carro, um utilitário para trabalhar, um utilitário de qualidade, de certo. Procedência garantida, um carro pouco usado no trabalho, tava uma Courier 2009 Flex. 1.6, tá? O carro tá excepcionalmente maravilhosa. De R$19.990, vou pôr esse carro a R$17.990. Que é isso? Foi pro chão. Despencou. Parcelinha de R$399. O que tá aqui eu tô tirando, tá? Olha só o utilitário. R$399. Vai dar uma entrada e a parcelinha fica muito, muito pequenininha. Com certeza. Agora eu vou falar aqui pra vocês de um campeão de venda que eu tenho aqui. Vamos lá, André. Que é o Fluence Dynamic, tá? É o quinto carro que eu vendo aqui na loja com esse... Desse mesmo modelo, tá? Certo. Tá muito bonito o ele carro, é tá muito mesmo, conservado. Né? Ele é completo, ele é top de linha esse carro aqui. Certo. R$45.941.990 por R$39.990. Ele tá baixando ainda mais, tá despencando tudo, tá indo lá pro chão o preço. R$39.990 é o quinto que eu vendo nesse preço aqui, ó. Parcela de 969, parcela de R$899. Baixou a parcela também, lembrando, isso daqui é top de linha, tá certo? Venha conversar com o Júnior aqui na loja, venha fechar um bom negócio. Agora olha a maravilha que eu vou anunciar pra vocês aqui. Opa, tá novíssimo. Procurando o New Civic automático, completo, banco de couro, único dono, com garantia de fábrica ainda. Até 2018 esse carro tá na garantia de fábrica. Que é isso? Ó, LXL, né? Completo, com rodas, automático. De R$68.990. Quanto? Lá no chão. R$62.990. Que é isso? Jogou o preço no chão. E a parcela? R$1.399. Foi uma pequena chão. Entrada. Já era, já era. Lembrando que se você vem de outra cidade, a loja aqui da Avenida Brasil fica muito fácil, porque ela é uma referência na cidade de Campinas. Então você vai encontrar muito fácil a loja aqui na Avenida Brasil. E tem mais, se você ligar pra cá e aprovar o seu cadastro por telefone, a gente vai te buscar na sua casa. Maravilha, pronto, aí facilita a sua vida. Zé, pode mostrar esse estoque, todo estoque no clicarseminovos.com.br. Esse Celta esse tá lá Celta no nosso site. Tá no site, é isso mesmo. E com preço especial também, tá? Manda. Celta 2005 por R$14.990, certo?
Eu tenho ali na frente ali um do mesmo modelo Super 2004, que depois a gente vai mostrar ele, só que ele é preto, por R$12.990. Preço todo lá no chão. Parcela, quer saber a parcela dele? Uma pequena entrada de R$339. Nesse daqui? Nesse daqui, naquele lá, vai dar R$299. Esse é R$339 a parcela? E aquele R$299, que é um é ano isso, a menos, tá? Gente? Ele que é o Super, é esse é o Spirit. Lembrando é muito que a sua entrada aqui pode ser facilitada, né, André? O cartão de crédito até em 5 vezes sem juros, ser usado muito bem avaliado na troca. Ótimo, sua moto também, viu? Pode trazer pra cá. Olha a maravilha que a gente tem aqui. É um Você Focus 2012, hein? Mecânico, 1.6 completo, com airbag, com ABS. O carro tá muito novo. Esse carro de R$42.990, preço lá embaixo, R$37.990. Jogou no chão, já era. Parcela de R$889 com uma pequena entrada. Lembrando, esse daqui é um carrão, hein? Zé, tem que te falar de mais um ainda ou não? Não, tem que encerrar? Tu então tem vamos, que encerrar vamos com pro telefone e endereço. O telefone nosso é o 19-3342-2132. Certo. O endereço é Avenida Brasil, número 1267, muito fácil acesso, em frente à Faculdade Mackenzie. Ótimo. Lembrando que tem a loja do Domício Pacheco e Exatamente. Silva também. Exatamente. Duas lojas. São duas lojas com 200 ofertas hoje em promoção. Aí e ó, tinha mais preço pra passar, pode jogar tudo no chão, que pode tá tudo lá embaixo. Lá embaixo, pra cá. É isso aí, ó. Tudo lá embaixo. Fórmula Veículos. Bem fácil de encontrar. Agora é o seguinte, preço aqui também tá lá no chão, né? Tudo lá embaixo. Eu tô pronto pra vocês aqui esperar. Ó, vamos começar com essa maravilha aqui. Vamos lá? New Civic LXS 2008 Flex automático esse carro. Esse carro é muito difícil de achar ele hoje no mercado. Achou aqui. Preço por aí, 40 mil, 39. Certo. Preço Fórmula Veículos, 36.990. Que é isso? Foi pro chão. Exatamente, ó, e parcela de R$869 nesse lindo carro. Você vai dar uma entrada e a parcela também fica legal, porque afinal de contas você está levando um carrão. Agora utilitário tem aqui também. Utilitário, zero quilômetro, Montana 2013, zero, tá? Já documentada, você não vai gastar com documento, ela é zero quilômetro. Esse aqui é zerinho, zerinho mesmo, tá? Entendeu? É um carro que eu vou fazer pra você de 31,5 por R$27.990. Zerinho assim, a pronta entrega? Nova, zero, pronta entrega aqui no chão. Sem placa, primeiro emplacamento por sua conta, só que o documento dela já está pago. Que é um Perfeito. Carro já faturado, tá? Maravilha. E parcela? R$639 com uma pequena entrada. Estamos falando de Montana zero quilômetro, meu amigo. Que não maravilha. Não é qualquer Montana não, mas zero mesmo. Você vai ser o primeiro proprietário dela. Ai, que show. Cheirinho de carro novo. Agora quer um outro carro com cheiro de carro novo aqui, mas já semi-novo. Esse Prisma aqui, ele é o LT 2012 completo, esse carro certo. Tá, tem ar, direção, vidro, trava, carro em excelente estado. Certo. De R$28.990 por R$25.990. Foi pro chão o preço. Uma pequena entrada e R$599 de parcela, preço lá embaixo. Lá embaixo mesmo. Olha, lembrando que o estoque Fórmula Veículos está ainda maior, porque além da loja na Avenida Brasil, tem a loja também do Domício Pacheco e Silva. É isso essa aí. Agora são duas lojas. Acesse Clicar Seminovos ou formulaauto.com.br, você vai ver todo o nosso estoque. Maravilha. Vamos de Classic. Opa. LS com ar-condicionado, som. O carro, se eu não me engano, deixa eu dar uma olhadinha aqui, mas ele tem conjunto elétrico também, direção hidráulica, esse carro tá completinho. Show! Vamos começar esse carro por... Vamos lá, ele tá pensando, vai fazer preço fazer menor do que tá aqui? R$21.990. Aqui tá R$22.000. R$22.990, preço de promoção já. R$21.990, uma pequena entrada e 48 parcelas de R$499. O preço foi lá pra lá baixo. Agora eu tenho o Celta 2009 ali, você que procura um carro bacana aí, ó. Um carro bem conservado. Esse Celta é um Life 2009, ele tem ar quente, limpador e dissimulador traseiro. Certo. De R$19.990 por R$16.990. O que é isso? E a parcelinha nele? R$399, é lá embaixo. Foi pro chão. Agora, você quer financiar o seu carro sem entrada? Alguns modelos aqui você com consegue certeza, fazer. Com certeza, a gente consegue fazer alguma coisa aqui sim. Pode vir pra cá com 100, com uma pequena entrada, com 1.000, com 1.500, R$2.000 de entrada, a gente vai brigar por você aí, pra você andar de carro novo aqui é comigo. É isso mesmo, gente, é Fórmula Veículos. E tem mais? Tem mais, ó, que é um carro aqui, vou dar uma sugestão de um carro aqui que a gente consegue financiar sem entrada. Opa! Esse Clio 2012. Olha só. Ele tem direção hidráulica, ele tá tem bonito, trava elétrica, hein? A cor dele é maravilhosa, o carro cheira novo também, tá? 2012. Vou falar aí sem entrada pra você.
599 sem entrada. Nada de entrada, hein, meu uma amigo? Pequena entrada, preço lá embaixo. Ótimo. De 21.990 por 18.990, procura que você só vai achar é aqui na Fórmula Veículos. Ótimo. Já liga pra cá, já prova o seu cadastro por telefone. Porque cadastro provado, o que acontece? A gente vai te buscar na sua casa. É isso mesmo? Dependendo da sua cidade, do seu estado, a gente vai te buscar na sua casa. Aliás, você vende muito pra Limeira, Rio Claro, claro Americana. Americana, Nova Odessa, Santa Bárbara do Oeste, Capivari, Piracicaba. Tô mandando um abraço pra esse pessoal aí que prestigia a gente aí, sempre aí junto com a gente aí, a gente sempre vendendo pra vocês aí. Porque vale a pena vir pra cá comprar seu carro novo. Com certeza, com preço baixo e preço no chão e qualidade Fórmula na altura. Veículos. É isso mesmo. Vamos lá, o telefone? 19-3296-2132 é o nosso endereço, que é Avenida do Brasil, número 1267, no bairro Guanabara. Muito fácil acesso. Lembrando que tem a loja também na Domício Pacheco e Silva. Essa é a Fórmula Veículos. Com certeza. Preço no chão. Preço no chão e brinde para quem comprar carro nessa loja aqui essa semana. Só falar com o Júnior, hein? Vem. Isso aí, vem.